hein? Inclusive, Pô. ô Gal, salve pro Cacabas, viu? O Cacavel falou que vai arrumar uns cavalos manso pra gente Aí, dar um rolê aí, velho. aí, aí. Cara, tá aí uma foto bonita, tá ligado? Eu e você montado em dois cavalão, o Liminha montado num mini cavalo, né? O velho BT Bambi montado numa no mula. hipopótamo. Que alastre, Liminha, que alastre, velho. Olha aí, ó, olha aí, olha aí. À toa, velho, à E eu toa. preocupado aqui, ó. Eu preocupado. Olha lá. A Ana só deu três camisas, pô. Acho que eu vou falar com ela de novo pra arrumar do Michel. Olha lá. Porra, Deus sabe o que faz, tá vendo? Deus sabe o Tá que faz. vendo? É duríssimo, velho. É duríssimo, velho. Cara.